Já vi que essa história vai ser boa. Peraí! Vocês ouviram? É o som do pozinho mágico se espalhando pelo ar. A princesa encantada tá chegando! Ela é perfeita. Mãe tem que ser durona. Claro, claro, durona. Boa, eu vou dar conta disso. All I know is how I feel. All I want is what is real. Oh, I'm gonna stand by you. Even on your darkest days. Oh, oh, calma. Eu também sou princesa. Que tipo de princesa você é? Porque eu tenho uma família incrível. A nossa garotinha cresceu num piscar de olhos. Você vai ser uma adulta maravilhosa. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe. Ele não é perfeito. Ok, meninas, sou eu que mando no pedaço. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Bom, pelo menos você continua bonitão. Acho que chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. Tem razão. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É. Mas hoje em que eu te encontrei, me lembrei daquele lindo lugar que na minha infância era especial para mim. Quero saber se comigo você quer vir dançar. Se me der a mão, eu te levarei por um caminho cheio de sombras e de luz. Isso é amor. Oh, você não vai encontrar uma garota igual a ela em 1 milhão de anos. Pode crer, eu sei, eu já procurei. Você pode até não perceber, mas o meu coração se amarrou em você. Que precisa de alguém pra te mostrar o amor que o mundo te dá. Meu alegre coração palpita por um universo de esperança. Ela é esperta, divertida e... Bonita. Belíssima.
Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. Me dê a mão, a magia nos espera. Vou te amar por toda a minha vida. Vem comigo por esse caminho. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Haja o que houver, eu te amarei. E quero pra sempre ao seu lado estar. Deixe de pensar em tudo que já ficou para trás. Quero saber... Então, você acha que ela serve pra mim? Ela te completa. Se é comigo que você vai sonhar, se não tenho alguém em quem confiar, já não encontro o caminho que me leve a você. Quando enfim conseguir confessar todo o meu sentimento e desejo de amar, não sei o que me parou, mas hoje eu vou lutar com tudo que sou. Meu alegre coração palpita por um universo de... Estão apaixonados. Apaixonados? A magia nos espera. Vou te amar. É a nossa família. Minha vida, vem comigo por esse caminho. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Você é a pessoa mais incrível que eu já conheci. Eu te amo com todo o meu ser. Quer ser a minha esposa? I remember when I met you. I didn't wanna fall. Felt my hands were shaking. Cause you looked so beautiful. I remember when you kissed me. O amor supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceito um ao outro, na saúde e na doença. Entrou um cisco no meu olho. Eu prometi que eu não ia chorar.
Alarme falso, é só suor.